Olá pessoal, você tem curiosidade em saber como é o som para um usuário de implante coclear? Pesquisadores americanos caracterizaram esse som a partir do depoimento de pacientes implantados de um lado e com audição normal do outro lado. Eles buscavam algo semelhante ao Mickey Mouse. Entretanto, eles encontraram uma voz semelhante à do Munchkin, que é um personagem do Mágico de Oz. Eu vou colocar o som agora para vocês avaliarem. O primeiro seria para um paciente normo-ouvinte e o segundo seria para o paciente usuário de implante coclear. Temos aí 3 exemplos. Do you like camping? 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 Um abraço!